Deixada pelo poeta sobre sua terra, sua gente. Gente, venham, todos, venham. Olha, Carlos, é a procissão do encontro. É a procissão do encontro. A procissão do encontro? Isto mesmo, a procissão do encontro. O Senhor tudo vê e tudo castiga. Tudo? Mas eu não sei o que é errado. E ele não me avisa. Ah, errado. Errado é tudo aquilo que é bom de fazer. Thank you.
Amar o perdido deixa confundido este coração.
Nada pode ouvi-lo quanto sem sentido o apelo do não. As coisas tangíveis tornam-se insensíveis à palma da mão. Mas as coisas findas, muito mais que lindas, essas ficarão. Se você gritasse, se você gemesse, se você tocasse a falsa vienense, se você dormisse, se você cansasse, se você morresse, mas você não morre. Você sozinho no escuro, qual bicho do mato, sem teologia, sem parede. Essa cabeça mais.